E depois de tanto enfeite de cabeça lindo, aí da nossa querida Mônica Calo Mendes da Santo Trio, chegou a hora de darmos mais dicas de looks para o carnaval. Começamos no programa passado, lá no Desapego da Fafá, e hoje estamos aqui na Mila Boutique, que já está recheada de peças maravilhosas para o seu outono e inverno. Hoje vamos falar dos looks para os dias de folia, que estão aí, ó, pertinho. Começando por essa saia, uma peça coringa, saia preta, super moderna, ó, Destroyed, que esse trabalho é chamado Destroyed. Uma peça bem legal, que vale muito a pena ter. Eu separei aqui também shortinhos. Olha esse, que graça. Já vem com cintinho transparente. A transparência continua durante todo o ano de 2019. Continua sendo tendência, tanto nos acessórios, quanto nos looks. Shortinho claro, uma cor neutra. Esse também, um shortinho claro, vocês podem ver que todos vêm com esse detalhe Destroyed, que deixa o look bem contemporâneo. Esse vem com um lencinho, um amarradinho. Olha, um charme, todos os dois. Tá até difícil escolher, né? E agora chegou a vez dos jeans. Claro, o short jeans que não pode faltar no guarda-roupa de nenhuma mulher descolada. Esse mais claro, com um detalhe também, Destroyed, como nós já falamos, super charmoso. Esse aqui é bem legal, ele é um shortinho um pouquinho mais compridinho. Olha, tem um pouco menos de detalhes, Destroyed tem o cintinho. Jeans também, nossa, que charme, bem charmoso, com esse lacinho para você arrasar aí no seu bloquinho, na escola de samba, nas festas em casa, muito lindo. E o black jeans, que também não pode faltar, uma peça coringa que você vai combinar com tudo, fica lindo até com uma camisa branca. Mas se você é fã de um bom shortinho estampado, aqui na Mila tem também. Olha, uma modelagem bem soltinha para você ficar aí super confortável nos seus dias de folia. As mais elegantes também tem vez aqui na Mila. Olha que linda essa bermudinha. É de linho, um tom rosé, bem sofisticado. Você pode combinar com uma t-shirt podrinha, né? Como a gente chama aquela mais simplesinha, ou uma camisa branca também fica bem, bem elegante. Outro de linho também que eu gosto bastante é esse, um tom neutro. São dois investimentos que valem muito a pena, tanto o rosé quanto o cru. O linho cru é sempre muito chique. E para combinar com tanto shortinho lindo, nós temos muitas opções de t-shirt, de bodies e olha, cropped. Olha esse que lindo, um babado inteiro, fica um charme, já na tendência 2019, que são as bolas, os poais gigantes maiores, também os pequenininhos estão valendo ainda, estampa super clássica, mesmo sendo uma peça mais casual, um cropped, né, curtinho, vale a pena investir também numa estampa clássica, essas estão lindas, olha. E como falei com vocês também, muitos bodies. Esse já é da coleção nova, olha. Eu tirei uma pecinha lá só para vocês ficarem com água na boca. Peça linda, um decote nas costas. A cor que está super em alta, o mostarda. Bem legal aí para você combinar com seu shortinho, sua sainha. Se tiver algum evento mais arrumadinho durante o carnaval, pode usar uma pantalona. É uma saia de linho, mais larguinha, que você também encontra aqui na Mila. Outro modelo de body, esse azul marinho. Gente, azul marinho é uma cor que não, você não erra. Sempre lindo azul marinho. Um babado, que também continua sendo aí uma grande tendência para 2019.
Para as mais românticas e femininas, o que não faltam aqui são opções. Olha, gente, olha que delicadeza. Olha que gracinha. Aí, para dar aquela desconstruída, fazer aquele mix de estilos, você vai usar com short jeans Destroyed que nós mostramos no começo da matéria. Nossa, uma gracinha, olha. E as araras da Mila também estão recheadas das práticas modernas de shorts. Olha, branca com cachorrinhos pretinhos. Olha que gracinha, gente. Clássica listrada. Essa não pode faltar no guarda-roupa de nenhuma de nós. É uma peça coringa que você vai usar bastante, combinando com muitas peças. E para encerrar, olha que gracinha, pretinha, cheia de gatinhos, para você arrasar aí no seu carnaval. E essa rosinha de coraçãozinho, cada uma mais lindinha do que a outra. Mas vale a pena passar aqui para conferir essas e muito mais. E aí, gostaram das nossas dicas de looks para o carnaval? No próximo bloco tem dicas de make para você sair lindíssima nos dias de folia.